mudança acontecendo. É por causa da minha irmãzinha que está na barriga da minha mãe. Quando uma criança chega, não é só a vida dela que começa. Todo mundo vive um novo começo. Quem me ensinou isso foi meu avô. Ele foi professor na escola onde eu estudo. E sempre vai ser o melhor avô do mundo. Um dia, eu fiz uma super arte e minha mãe ficou brava comigo e me colocou para pensar no que eu tinha feito. Eu achei que ia ficar lá para sempre. Mas o vovô me contou que a cada minuto que passa, nós temos a chance de fazer um novo começo e sermos pessoas melhores. O vovô já não mora mais com a gente. É, as coisas estão sempre mudando, mas o que ele me ensinou não muda. As coisas verdadeiras a gente guarda dentro do coração. Agora, o Marista está fazendo 200 anos. Tudo lá é bem diferente de quando o vovô dava aula. Mas os valores continuam os mesmos. No Marista, as coisas verdadeiras e importantes permanecem, mesmo com tantas coisas novas e diferentes que aparecem em nossas vidas. Já pensou em fazer um aniversário de 200 anos? Eu fiquei pensando no tamanho que ia ter que ser o bolo para caber tanta velhinha. Mas entendi que esse não é só um aniversário, é um novo começo. E para comemorar, o Marista teve uma ideia mais especial do que fazer um bolo gigante. Repartir a felicidade e comemorar com pessoas que também estão vivendo um novo começo hoje. Quando eu recebi a notícia que ela estava grávida, na hora fiquei bem emocionado. A partir do momento que ele nasce, nasce uma mãe nova na gente. Um novo começo. Porque daí é tudo diferente agora. A gente não sabe o que é emoção de verdade, até ver um filho seu. Não teve nem como não chorar. Quando vi ele ali, escutei o chorinho, tudo foi inexplicável. 2017, ano novo, vida nova, família cheia, casa cheia. É o maior presente, né? O nascimento dele, pra mim, é um novo começo. E agora, tipo, a gente é completo com ela. Foi o melhor presente da minha vida. É muito legal pensar que quanto mais o tempo passa, mais futuros são transformados pelo Grupo Marista. E quando a gente mexe com o futuro de um monte de pessoas, a gente constrói o futuro do mundo. Agora, pessoal, eu vou parar de falar, porque meu pai disse que o futuro já começou.